Hola, hola, ¿qué tal? Soy Edrica Núñez desde São Paulo, Brasil. Estoy en mi casa en cuarentena. Entonces, quédate en casa. Quédate en casa, ¿sí? Para nuestro bien. Y así que voy a compartir unos cuentos de amor bien cortitos en portugués y quizás un poquito en español. ¿Se acuerdan, no? Un poquito de paciencia porque soy brasileña, hablo muy poco de español, pero vamos juntos porque las historias nos unen. Y voy a comenzar con este libro. Sérgio Vaz, colecionador de pedras. O que eu tenho para te falar não é de comer, mas devora a carne. Não é de beber, mas é de embriagar. Não se deve ouvir, nem se deve calar, nem sorrir, nem gargalhar. Não é sobre o fogo, mas queima como inferno. Não se diz com a boca, se diz com a pele. Não é sobre a morte, nem é sobre a vida, é sobre a eternidade. Não é proibido, nem é permitido. Não é de calor, nem de neve. Não é beijo partido, nem é carícia de leve. Não é sobre o agora, nem é infinito. Ora dura um século, ora dura um ano, mas se diz apenas num segundo: eu te amo. Sérgio Vaz, um grande poeta aqui de São Paulo. E a história que eu vou contar é uma história que eu ouvi com Giba Pedrosa, um grande mestre da palavra aqui no Brasil, aqui em São Paulo. E é uma história assim, ó, mais ou menos assim, que vem do mar. Ah, que saudade do mar! Tá sentindo o cheiro de areia, o cheiro de praia? Tem céu estrelado, tem noite de lua cheia, lua crescente, lua minguante, lua nova, mas tem lua. Era-se uma vez um pequenito grano de arena, chamado Godofredo. Godofredo vivia em na playa muito lejos de aqui e vivia com outros tantos granos de arena. Muitos, eram muitos e muitos e muitos, miles e miles e miles de milhões de granos de arena, vivendo todos muito juntos. Todos os dias, quando o vento soplava su soplo forte, já se iam os granitos de arena. O viento cambiava sua direção e para allá se iam os granitos. Todos os dias assim, todos os dias igual, sempre, sempre assim. Volando e soplando e soplando de um lado ao outro. Por las noches, después de tanto soplar del viento, los granitos de arena se quedavam todos muy cansados e dormiam muy temprano. Pero solo um, Godofredo, quedava-se despierto mirando hacia arriba, mirando hacia el cielo. E allá, arriba, muitas e muitas e muitas hermosas estrelas poniam suas zapatillas de punta, cintas azules em los cabellos e bailavam com a puntita de seus pés em la punta de la luna menguante.
Muchas noches, aquí abajo en la playa, Godofredo quedaba así, despierto, emocionado, completamente emocionado, mirando a las estrellas que bailavam por toda a noite. Una vez, una noche, así, después de tanto mirar, después de tanto se encantar, después de tanto se emocionar mirando las estrellas bailarinas, Godofredo se enamoró, pero no se enamoró de cualquier, no. Se enamoró de María Estela, la estrella bailarina que bailaba bien la puntita de la luna menguante. Y así que una noche él decidió que iba a casarse con la estrella. Sí. Miró hacia arriba y gritó más alto que pudo: "Cásate conmigo, estrellinha, cásate conmigo. Yo me quedo tan solito aquí abajo y tú brillando tan sola ahí arriba. Nosotros solo hacemos sentido en la vida cuando juntamos nuestros brillos. Ven, ven, salta, salta, ven casar conmigo, estrella, ven." Ah, María Estela, quando viu aquele pedido de matrimônio, encontrou tão bonito que decidiu casar-se. Sim, eu me caso contigo, Godofredo, espere por mim que já vou ir. Pero perdió de vista y en vez de caer en la playa, se cayó en el mar y fue hundiéndose. E hundiu. Godofredo, que estava já vendo seu grande amor hundiendo-se en el mar, não pensou dos veces e saltou sobre todos os granos de arena e se lançou al mar. Se olvidou hasta que não sabia nadar. E assim foi se arrastrando e flotando e se arrastrando por muito tempo. Hasta que finalmente, dia, encontrou seu gran amor. Bien en la línea del océano, ¿sabes? La línea del horizonte. Quando parece que el mar desaparece ante los ojos de la gente. Bien ahí estava Maria Estela. E os dois se encontraram e se abraçaram e se besaram e foi beijo tão forte, tão verdadeiro, tão apaixonado que dizem los que cuentam cuentos que de este beso nacieron todas las estrellas del mar. Por isso, quando esté passeando em na playa, qualquer playa, de qualquer lugar, qualquer rincón del mundo, e encuentres uma estrela de mar, saiba que, com toda a certeza, encontraram uma hija de Godofredo e Maria Estela. Eu não sei vocês, mas meu coração bate forte quando eu escuto o som do mar. Ai, que saudade! Que saudade de molhar os pés, de sentir aquela brisa, aquele cheiro bom. Mas eu vou contar uma última história, bem pequenininha. Uma história desse livro aqui. Histórias para Acordar, de Léa Frati. Era uma floquinha de neve que vivia no alto mais alto de uma montanha gelada. Dia, a floquinha de neve simplesmente se enamorou. Sim,
se apaixonou e se apaixonou perdidamente, nada mais, nada menos que por ele, o astro-rei, sim, o Sol, que com seus raios a queimava de paixão. Os flocos mais experimentados, mais experientes, lhe diziam: cuidado, menina, cuidado, cuidado ou você vai se derreter. Mas ela nem ligava, estava tão encantada, estava tão apaixonada, que se deixava queimar com o brilho daqueles raios. E não percebeu que o tempo passou. Porque o tempo sempre passa. E ela começou a se derreter, se derreter, se derreter e se derreter. Quando percebeu, era apenas e simplesmente uma pequeninha gota, uma lágrima de amor que baixava com toda a nobreza e delicadeza pela montanha gelada. E lá embaixo, um rio com muitas e muitas e muitas possibilidades, como é a vida. Um rio cheio de novas e boas histórias para contar. Y colorín colorado, estes cuentos se han terminado. Muchas gracias, Fogata de Cuentos. Muchas gracias, amigos latinos, Iberoamérica. Gracias por me recibir. Besos!